Look.
a casa dessa areia aí. Só levanta a pista. É, tira essa areia, tira, tem um monte de areia pela frente aí, ó, não dá pra ver. Depois a gente vai no vídeo. Tinha certeza se é boa ou fora, aí eu demorei, ela caiu baixo. Foi 3-4.
Thank you.
30, né? Avisa então.
Thank you.